Cultura FM apresenta Nas Cordas do Choro. Produção e apresentação, Paulo Córdova. Isso aí, amigo ouvinte da Rádio Cultura FM 100,9, a rádio que toca Brasília. A partir de agora, aperte o cinto, se ajeite na poltrona, chama a família inteira porque começa o programa mais esperado da semana. Com vocês, Nas Cordas do Choro. Nas Cordas do Choro, todo domingo às 11 horas com reprise quinta-feira às 20 e sábado às 9 horas da manhã, comigo Paulo Córdova, este chorão que vos fala na produção e apresentação do programa. E hoje, no BG, meus amigos Vinícius Viana e João Ferreira, a galera dos dois violões. Não é brinquedo não, é isso mesmo, fica antenado porque lá vai a escalação do programa de hoje. A gente vem com Valério, Reco do Bandolim, Choro Livre, Valdir Azevedo, Dois de Ouro, Carlos Poiares, Jacó do Bandolim, Paulo Moura, Zé da Velha e Silvério Pontes, A4, Yamandu e Rogério Caetano, Tiaguinho Tunes e pra fechar a Galinha Caipira Completa, a gente começa com Pernambuco do Pandeiro, ele que é o pioneiro do choro em Brasília, seu regional veio contratado para tocar na Rádio Nacional pelo próprio JK. Então, Pernambuco do Pandeiro e seu conjunto com Um Chorinho em Aldeia. Vale reparar que na sanfona é o Hermeto Pascoal. Beleza? Vamos nessa! Me chamo Gabriel de Campos Carneiro, Gabriel Carneiro, vulgo Pardal. Tenho 25 anos e toco pandeiro. O choro pra mim é um lugar de encontro. É um lugar onde eu me encontrei minhas afinidades. E mais do que isso, é parte da minha vida. Eu leio sobre choro, eu ouço choro. Eu acordo pensando em choro, às vezes de manhã eu acordo e tenho um choro na cabeça. E aquele choro meio que conduz meu dia. Thank you.
Olá, meus amigos. Eu sou o Valerinho Xavier, multiinstrumentista daqui da cidade, e eu queria dizer que eu tô ligadaço no programa Nas Cordas do Choro. Um abraço, Paulão! Eu sou Henrique Neto, violonista e diretor da Escola Brasileira de Choro Rafael Rabelo, e tô ligadaço no programa Nas Cordas do Choro.
Muito bem, amigo ouvinte da Rádio Cultura FM 100,9, a rádio que toca Brasília, você está ligadaço no melhor do chorinho de Brasília, do Brasil e do mundo, todo o universo, toda a galáxia. Comigo, Paulo Córdova, este chorão que vos fala na produção e apresentação do programa. Todo domingo às 11 horas, com reprise quinta-feira às 20, sábado às 9 horas da manhã, porém o programa continua na internet. É isso mesmo, facebook.com/nascordasdochoro, é o @nascordasdochoro nosso Instagram, e lá os podcasts estão sempre no canal do Nas Cordas do Choro do YouTube e Paulo Córdova também. A gente ouviu Reco do Bandolim e Choro Livre com Dedilhando. Anterior foi Valério com O Pandeiro do Lanca, daquele disco A Velha Guarda do Choro do Planalto Central. E para começar o bloco foi Pernambuco do Pandeiro com Um Chorinho em Aldeia. Música de Severino Araújo. Muito bem, a gente não fica de muita conversa não, a gente segue com mais música. Para você curtir, Valdir Azevedo tocando Contraste. Vamos nessa! Olá, ouvintes da Cultura FM, aqui é o Félix Júnior, violonista sete cordas, estou ligadaço aí no programa Nas Cordas do Choro. Eu sou Matheus Maciel, violonista carioca, e estou aqui ligadaço no programa Nas Cordas do Choro. Thank you.
pessoal, quem está falando aqui é o Fernando César, sete cordas daqui da cidade, e eu tô ligadaço nas cordas do choro. Olá, amigo ouvinte da Rádio Cultura FM 100,9, a rádio que toca Brasília. Você está curtindo o melhor do Chorinho de Brasília, do Brasil e do mundo, com certeza todo o universo e toda a galáxia. É o programa Nas Cordas do Choro, comigo Paulo Córdova, este chorão que vos fala. Todo domingo às 11 horas, com reprise quinta-feira, às 20 horas e sábado, às 9 horas da manhã. Porém, o programa continua na internet. É facebook.com/nascordasdochoro, é o nosso Instagram, @nascordasdochoro, e os podcasts lá no YouTube, lá no canal do Nas Cordas do Choro, é claro, e no meu canal também, no Paulo Córdova, tá? É só ir lá curtir, deixar o sininho antenado, que você sempre que pintar um programa, eu tenho colocado os programas antigos agora lá no YouTube, que fica direto, né? Muito bem, a gente ouviu Carlos Poiares com Atraente, música de Chiquinha Gonzaga. O anterior foi Dois de Ouro com Destroçando a Macaxeira, de Hamilton de Holanda. E para começar o bloco foi Valdir Azevedo com Contraste, de Valdir Azevedo e Hamilton Costa. Destroçando a Macaxeira, que foi classificada em segundo lugar no segundo Festival de Choro do Rio de Janeiro, 1995, e Hamilton levou o prêmio de melhor intérprete.
E hoje no BG a gente está curtindo a galera do Dois Violões, Vinícius Viana e João Ferreira. Muito fera! Muito bem, a gente segue para o nosso bloco de clássicos. Paulo Moura interpretando Urubu Malandro, de autoria desconhecida. Sabe-se que Lourival, conhecido como Louro, era um clarinetista lá da primeira metade, da segunda metade do século XIX, que tocava essa música e se tornou popularmente conhecida como Urubu Malandro. Vamos nessa! Aqui é o Fernando Machado, clarinetista e saxofonista de Brasília. Estou super ligado na Rádio Cultura, programa Nas Cordas do Choro, de Brasília para o Brasil e para todo o planeta. Thank you.
Oba! Aqui é Pedro Vasconcelos, músico cavaquinista, e eu tô ligadaço nas cordas do choro. Alô pessoal, aqui quem fala é Silvério Pontes, trompetista chorão e compositor. Eu estou ligadaço aqui no programa Nas Cordas do Choro.
Ouvinte da Rádio Cultura FM 100,9, a rádio que toca Brasília. Você está curtindo Nas Cordas do Choro, com certeza o melhor do chorinho de Brasília, do Brasil e do mundo, todo o universo e toda a galáxia. Comigo, Paulo Córdova, e este chorão que vos fala. Todo domingo às 11 horas, com reprise quinta-feira às 20, sábado às 9 horas da manhã. Porém, o programa continua na internet, é isso mesmo. Você não estava ligado? Mentira. Ah. Lá no YouTube, no meu YouTube, Paulo Córdova, estou publicando sempre os vídeos. Estou publicando os programas aos domingos e também os programas antigos às quartas-feiras. Fica antenado lá no meu YouTube, Paulo Córdova, também no YouTube do Nas Cordas do Choro, que tem a playlist lá. Você pode ouvir todos os programas que estão lá, se você quiser. Não é isso? Maravilha, maravilha. A gente ouviu o nosso bloco de clássicos, Zé da Velha e Silvério Pontes com Doce de Coco, um clássico de Jacó do Bandolim. Anterior foi Jacó do Bandolim tocando Ingênuo, do Pixinguinha, do Benedito Lacerda. E para começar o bloco foi Paulo Moura com Urubu Malandro, música da segunda metade do século XIX. Sabe-se que um clarinetista chamado Lourival tocava ele pelas ruas do Rio de Janeiro, e ela ficou muito conhecida, muito famosa. Não sabe se a música é de sua autoria, porém é destinada a ele, a autoria de Urubu Malandro. Hoje a gente está curtindo dois violões aqui no BG do programa Nas Cordas do Choro. Porém, a gente deixa de conversa e segue com mais música. Vamos para o último bloco do nosso programa, A4, interpretando Itapajipe, Lupércio Miranda. A4 na gravação é Dudu Maia no bandolim, Pedrinho Vasconcelos no cavaquinho, Valerinho Xavier no pandeiro e Fernando César no sete cordas. Vamos nessa! Alô, alô, ouvintes da Cultura FM. Aqui é Dudu Maia, bandolinista e produtor musical de Brasília. E eu tô aqui sempre ligadaço no Nas Cordas do Choro. Vamos nessa! Thank you.
Olá para todas, para todos. Eu sou o Rogério Caetano, violonista de sete cordas de aço, e estou ligadaço nas cordas do choro. Fala galera, sou Thiago Tunes, bandolinista de Brasília e tô ligadaço nas cordas do choro.
Alô, galera, aqui quem tá falando é Márcio Marinho, cavaquinista de 6 cordas, e tô aqui pra mandar um recadinho pra vocês que eu também estou ligadaço nas cordas do choro. É isso aí, amigo ouvinte da Rádio Cultura FM 100,9, a rádio que toca Brasília. Você curtiu? É isso mesmo, não fica triste não, você curtiu o melhor do chorinho de Brasília, do Brasil e do mundo. Claro, comigo Paulo Córdova, este chorão que vos fala. Tá acabando o programa Nas Cordas do Choro, mas não esquenta não. O programa continua na internet, lá no meu canal do YouTube, Paulo Córdova, e no canal do Nas Cordas do Choro, no facebook.com/nascordasdochoro e no Instagram, @nascordasdochoro. Fica antenado, vai lá, curte, comenta, compartilha, que é de graça e assim a gente fortalece o choro nas redes sociais. A gente ouviu Galinha Caipira Completa pra botar pra derreter. Anterior foi Thiaguinho Tunes com Varandão, música dele. Pra começar o bloco foi Amandu Costa e Rogério Caetano com Beija-Flor, música deles também. E pra começar o bloco foi A 4 com Itapajipe, música de Lopes e Miranda. Quero agradecer a todos pela enorme audiência aqui do programa Nas Cordas do Choro. Fico muito feliz quando recebo mensagens pelas redes sociais ou aqui pelo dia a dia mesmo. O pessoal passa por mim, me reconhece, reconhece a minha voz. Fico muito feliz mesmo. Obrigado de coração. O programa é feito para vocês e fico feliz com essa audiência fantástica. Vou deixar aquele abraço especial para a galera da Harmonia Instrumentos Musicais na 310 Norte, Bloco B, Subsolo. Então fica antenado no harmoniaweb.com.br. Eles estão sempre antenados no programa e na Rádio Cultura, lá na Harmonia Instrumentos Musicais. E atravessando a rua na 311, tem meu amigo Dorgival Vilarim, o luthier dos chorões, um fera, recomendo demais. Todos os chorões levam os seus instrumentos lá no Dorgival Vilarim, o luthier dos chorões na 311 Norte, Bloco C, Subsolo, fica antenado. Não posso me despedir sem mandar aquele abraço especial para as minhas tartaruguinhas Helena, Sofia, Bia e Luana, para minha companheira Acalina, para o meu irmão Rogerinho do Pandeiro, para a tia Grazi, a Dudinha, e para Alice do Dindão, ela que faz aniversário hoje, um beijo para você, o Dindão te ama, tá? Para Dudinha que fez aniversário anteontem também, é isso aí, galera de setembro, vamos nessa, um beijo no coração, tá? Pro meu pai, o Rogerão, e a dona Henriqueta, minha mama, um beijo no coração a vocês todos que estão curtindo, até semana que vem com certeza, fica ligado na reprise, vai lá no canal do YouTube, curte, compartilha, ativa o sininho, tá bom? Um beijão, tchau, tchau!
Cultura FM apresentou Nas Cordas do Choro. Produção e apresentação, Paulo Córdova.